boa tarde, galera, tudo bom? Sou eu, César, da expedição daqui para ali. Um tour pela Kombi Larissa, do nosso amigo Edson aí. Uma combinha dele. Esse daqui é o Edson. Tudo bom, Edson? Tudo bom. Esse é o Edson da Kombi Larissa e a dona Dalimar da Kombi Larissa. Olha, pessoal, essa daí é a combinha dele, né? É uma Kombi muito bem estruturada, muito bem montada. Quer falar um pouco da sua Kombi para nós, seu Edson? Olha, a minha Kombi é uma Kombi 2012. Eu comprei ela. Ela tá como uma Kombi mista, passageiro e carga. Aí eu tirei todos os móveis dela e comecei a montar o motorhome, né? Certo. E então já faz mais ou menos 2 anos quase 2 anos e meio que eu tenho ela, né? Ainda não fiz nenhuma viagem, mas pretendo viajar, sei lá, o Brasil, talvez para fora também. Correto. Então espero ter coragem, na verdade. Tá, mas a Kombi já está montada. Já está pronto. O senhor quer mostrar um pouquinho para nós a Kombi, a configuração dela? Sim. Nós temos aqui o banco cama. Uhum. Aqui vira a cama. É o modelo Rock Rombet? Exato. Legal. Sistema Rock Rombet. Puxou, tá montadinho. O modo cama, né? Virou aqui. Modo. E o que o senhor carrega na elétrica para ela, seu Edson? Na elétrica aqui eu tenho. Na elétrica aqui tenho. Ah, tá. Eu tenho a bateria estacionária, certo. 160 amperes. Usina, inversor. O inversor do senhor é de quantos mil? Ele é 1000 watts. 1000 watts. 1000 watts, onda senoidal pura. Ah, tá. É o de ondas puras, Isto. Uhum. Correto. Eu tô vendo também, o senhor carrega aí junto aí uma lareira, né? Sim. É uma Kombi muito bem montada, pessoal, viu? Uma combinha muito bem caprichada. Uma Kombi de sonhos de cada um. Ele tem uma lareira aqui. Não é uma lareira natural, é uma lareira artificial. Tá, pessoal? A mesinha dele, televisãozinha. Aqui eu tenho um corredor no meio. Então, licença, senhor. Aqui, ó, a passagem dele é uma Karate. Isso aqui é uma Kombi Karate. Os armários aéreos dele. Guarda-roupa. Iluminação toda de LED por dentro, seu Edson? Isso. As fitas LEDs, né? Isso. A pia. Essa ela vem pra fora ou não? Não, né? Não, fixa. Fixa. E o fogãozinho do senhor é onde? Fogão. Olha como a Kombi dele é bem montada, galera. Ah, ele carrega um fogão, não é fogão fixo, não é aquele fogão de alta pressão. É um fogão que usa o sistema do gás, aquele gás de bujãozinho, né? Isso. Tem o gás aqui. Certo. Placa solar, o senhor trabalha com uma placa solar, né? Uma placa solar de 150 watts. 150 amperes? Amperes. Watts, né? Desculpa. Aqui ele... Então, ele carrega um peixinho ali, ó. O seu Edson gosta muito de pescaria. Então no rack dele ele carrega um peixinho. Essa é a Kombi Larissa. Uma Kombi muito bonita, muito bem montada. São pessoas muito boas, pessoas que vêm para somar na nossa vida de combeiro aí. Então essa é a combinha dele. Kombi Larissa. Estamos aqui no encontro, terceiro arraiá das Kombicistas. Essa é a Kombi do seu Edson e da dona Dagmar. Ok, pessoal? Seu Edson e dona Dagmar, muito obrigado pelo tour pela Kombi. Muito obrigado, dona Dagmar. Que Deus abençoe e que logo, logo vocês estejam na estrada. Muito obrigado. Tá bom, galera? Se inscreve no canal, deixa o like, ativa o sininho e faz um comentário aí. Ok. Tá ok, pessoal? Um abraço, seu Edson. Obrigado. Tchau.